É a primeira vez que eu faço uma cortina de varão. Quer dizer, primeira vez que eu faço uma cortina. Eu tenho aqui um tecido. Ele tem 3 metros de largura por 2,5 de altura. Tá vendo? Veio aqui escrito com tinta, pincel. Aí eu vou procurar deixar essa parte aqui na barra. Será que na barra? Não, dá para deixar em cima também na cabeça. Porque aqui vai 10 centímetros da entretela. Tá? Aí na largura, onde tem a auréola, olha. Tem isso daqui, olha. Esse pedacinho assim, olha. Fala auréola. Aí eu dobrei aqui, 1 centímetro mais ou menos, e dobrei de novo. Pra fazer a bainha aqui na lateral. Dos dois lados eu fiz isso. E aqui, olha, eu deixei 20 centímetros sem costurar. Depois de 20 centímetros que eu comecei. Pra fazer o acabamento depois na entretela ali na cabeça. E a mesma coisa eu deixei na barra. Embaixo também eu deixei uns 20 centímetros mais ou menos, olha, pra sem costurar, olha, costurei até aqui, e aqui eu deixei sem costurar, pra fazer a barra depois, e depois fazer o acabamento embutido, olha, tá? Porque já que nós vamos fazer uma coisa bem feita, né? É a primeira vez que eu faço uma cortina, mas eu vi que é muito fácil de fazer uma cortina de varão. Aí aqui já tá feito a bainha dos dois lados, nas duas laterais. Agora aqui que eu vou fazer, eu vou fazer a colocação da entretela. Eu comprei uma entretela de 10 centímetros. Só um minutinho, deixa eu pegar. Olha aqui a entretela. Essa aqui é a entretela. Para fazer a cabeça da cortina, a parte de cima, para ela ficar bem firme e bem bonita. É onde vai fazer aquelas ondas, né? Então é isso aqui que eu vou colocar. Já eu explico para vocês como que é colocado a entretela. Olha aqui, nem tinha visto. Ainda bem que eu comprei bastante, que vai sobrar 20. Esse aqui é o ilhós. Aí que nós vamos usar para colocar onde passa o varão, tá? Olha. Ele vem essas duas partes, essa parte da frente, essa é a parte de trás. Aí vai colocar e vai encaixar assim, ó. As duas. Aí deixa eu explicar primeiro como que nós vamos fazer para colocar o entretela. Olha. Vamos começar a fazer a cabeça da cortina. Eu deixei aqui, ó, nessa beirada, antes de colocar a entretela, eu deixei 7 centímetros. Marquei aqui, olha. Deixei 7 centímetros para fazer o acabamento da cortina, tá? Deixando esses 7 centímetros, eu vou colocar assim. A parte da frente da cortina, parte da frente, ó, esse lado de cá é o avesso. Parte da frente da cortina, aqui, olha. Deixo 7 centímetros e começo a colocar aqui, ó. Rente com a entretela. Bem certinho aqui, olha. Entretela e tecido. Vai ficando assim, todinho. Eu vou terminar aqui, aí eu vou passar a costura e depois eu volto mostrando pra vocês. Então, pessoal, olha, costurei ela toda, aí aqui no final, mesma coisa. Deixa 7 centímetros pra depois fazer o acabamento. Chegou aqui no final, você mede certinho aqui, ó, pra cortar bem reto. Aí, cortamos aqui, ó.
a entretela. Agora, nós vamos fazer o acabamento aqui da entretela, ó. Costuramos assim, costuramos aqui, olha. Aí nós vamos virar assim, ó, pra dentro e pra dentro. Duas, vai dar uma volta completa na entretela, tá? Olha. A costura ficou aqui, olha. Nessa parte aqui. Ela fica toda embutida daí. Aí nós vamos fazer isso. A gente vai alfinetar aqui, olha. Pra entretela ficar bem firme aqui. Vai ficar bem firme aqui, né? Com o tecido. Aí eu esqueci de falar, esse tecido aqui é voal, tá, gente? Voal liso. Pra cortina. Aí eu vou fazer toda essa parte aqui, vou alfinetar e depois passar uma costura aqui, tá? Olha aqui. Eu já passei toda a costura aqui na entretela, ó. Costurei toda. Ela fica um acabamento bem bonito. E fica bem firme a cabeça da coxinha. Essa parte aqui que eu deixei os 7 centímetros, né? Ela... Agora, nós vamos começar a marcar o... onde vai o ilhós, né? Aí, você marca, eu fiz assim, olha, esses, fiz um molde, né? Aí, eu já tenho a medida certa. Quando você vai fazer, eu quero a minha cortina bem franzida. Eu não quero ela, assim, eu quero com as ondas, assim, bem perto uma da outra. E ela vai ficar bem larga, vai ficar franzida. Mesmo ela fechada, vai ficar franzida. Então, em 3 metros, vai 20 ilhós na minha cortina. Aí, se você quiser colocar menos ilhós, pode colocar menos, tá? Aí, vai da tua preferência. Aí, eu vou marcar todos aqui, olha. E já eu volto mostrando pra vocês. Olha aqui, pessoal. Acho que ficou meio vago a minha explicação. Esse molde que eu fiz tem que ter a largura da entretela, tá? Aí, você mede o meio certinho pra fazer os buracos pra ser aonde vai colocar o ilhós. Aqui, olha, entre um e outro, eu deixei um espaço de 10 centímetros, tá? Aí, olha, aí vocês podem ver esse risco aqui, ó, do meio, é onde eu marquei o centro dele, depois fiz o seu, tá? Aí, pra você saber o tanto, o espaço que vai, você pega o tamanho aqui da entretela da sua cortina e você divide pelo tanto de ilhós que você quer colocar. Tem que ser par, tá? Porque senão, olha, ela vai ficar uma pra lá e a outra vai ficar pra cá. Então, ela tem que sempre, sim, que ficar as duas no mesmo sentido, essa parte aqui, ó. Né? Isso aqui. Até depois tem que fazer o acabamento. Então, ela vai ficar assim, assim, assim. E no finalzinho, ela tem que ficar igual essa daqui, ó, tá? Então, pra que aconteça isso, tem que ser o número de ilhós, tem que ser número par, tá bom? Então, eu vou começar a furar, a cortar aqui, ó. Aí, esse daqui que eu uso, tô usando, é um... A gente usa muito pra abrir casinha, eu não sei. Tem, em qualquer lugar tem, eu achei, assim, uma... Essa ferramenta mais fácil para começar aqui o buraco onde a gente vai cortar para passar o ilhós, colocar o ilhós ali. Eu firmei assim, olha, com alfinete para ficar bem certinho. Aí eu vim aqui, olha, fiz isso assim, um pequeno corte.
Aí, eu peguei essa tesoura, cadê? Essa tesoura aqui, ó, pequena. Vim aqui, ó. Aí, fui contornando aqui. Até terminar. De tirar toda ela. Tá vendo? Ainda ficou. Não, ficou certinho, tá? Aí agora, o que que eu fiz? Eu fiz uns piques assim, olha, bem pequeno, pra facilitar, porque ele tem que entrar justo no ilhós. Não pode ficar folgado, tá? Aí eu fiz esses piques assim. Aí, eu venho com essa aqui, que é a parte da frente. Aqui é o avesso, aqui é a parte da frente. Eu quis colocar o ilhós assim, olha, tá? Não reto. Eu quis ele assim, nessa posição. Aí, o que eu fiz? Olha. Deixa eu tirar aqui. Deixa eu acertar para ficar melhor para vocês verem. Sempre coloca alguma coisa embaixo assim para não ficar raspando o ilhós, porque principalmente esse cromado ele é fácil de riscar. Olha, daí você força ele entrar assim, olha. Olha aqui se tá na posição certa e você vem com essa parte de trás, olha. Fez esse barulhinho, treque, pronto, tá encaixado. Olha, tá pronto o nosso ilhós, tá colocado, tá? Aí você faz em todos, vou fazer em todos aqui, depois eu volto com vocês. Olha aqui, pessoal, coloquei os ilhós, olha. Aí é só dar uma olhadinha pra ver se tá na posição certa, eu quero ele assim. Muito lindo. Aí, eu gostei. Agora, aqui, olha. Vocês viram aquela parte que eu deixei sem costurar. Depois que prendi a entretela aqui, eu já fiz o acabamento. Ai, desculpa. Eu já fiz o acabamento aqui, olha. Na bainha lateral, embutida. E agora, eu vou prender essa parte assim, ó, com a mão. Dá uns pontinhos. Aqui, olha, só para ficar um acabamento bonito. Dá uma diferença bem grande se fazer assim. Essa parte aqui. Aqui eu já fiz mais na parede que eu quero, no vão que vai essa cortina, é um vão de 4 metros, que eu vou colocar num closet. Então, é um vão de 4 metros e vai 12 metros de cortina. Eu quero ela bem ondulada. Quero ela bem bonita. Aí, eu vou terminar aqui e já mostro pra vocês. Olha aqui, eu peguei um pedaço de cabo de vassoura aqui só pra ter uma ideia. Então, olha aqui, ó, essa parte aqui, ó, como fica. Essa aqui é aquela parte que eu fiz o acabamento, olha, que ficou aquela parte de 7 centímetros, sem entretela. Aí, fiz o acabamento embutido, olha, a mão, e ela vai ficar assim, olha. Então, olha como ele vai ficar bonito, com bastante ilhós. Ela fica bem ondulada, olha. Essa parte de 3 metros vai num espaço de 1 metro, porque são 4 metros, vai 12 metros de cortina. Então, ela vai ficar bem franzinha, olha. Vai ficar bem bonita. Aí, eu vou medir a barra, eu vou fazer a barra, e depois, a hora que terminar, que eu colocar lá, aí eu mostro pra vocês.